Mister, para finalizar, um recado para a torcida do Flamengo, que decide um campeonato que você conhece e comemorou tão bem há 2 anos. É, ainda bem que tu falas nisso, porque hoje, dia 23 de novembro, faz 2 anos que o Flamengo, com esta equipa técnica, ganha a Libertadores, e hoje podia ter aqui segurado também a passagem aos oitavos final da Champions. É uma data bonita, está no meu currículo, nunca vou esquecer, dia 23 de novembro, e que dia 27, no Uruguai, o Flamengo possa novamente ganhar a Libertadores. É isso que eu desejo para os torcedores do Flamengo, para os jogadores do Flamengo, do qual eu tive um relacionamento com eles muito forte, e que eu acredito muito que eles possam ganhar esta nova final. Obrigado, Mister. Boa noite. Fala, meus amigos rubro-negros, aqui é André Ricardo, Flá Gonçalo, analisando friamente algumas questões que têm acontecido aí desde o jogo contra o Grêmio, em relação ao Renato. Eu acho que o momento agora, de verdade, é de esquecermos todos esses problemas e focarmos na final da Libertadores 2021, entendeu? Esquece isso, é foco total na Libertadores, apoio total aos jogadores, até o próprio Renato, e assim a gente tentar trazer esse tricampeonato que seria fundamental para esse ano no Flamengo, deixaria a nossa nação muito feliz, né? E esperançosa de finalmente ganharmos de novo o Mundial em 2022, né?